Viajar pela Amazônia é ficar diante de belezas naturais que fascinam e nos conduzem à verdadeira essência dos encantos da região mais linda do planeta. Nossa equipe retorna à itinerância pelo Vale do Rio Guaporé para contar as histórias dos povos que vivem na fronteira do Brasil com a Bolívia. Dessa vez, desembarcamos na comunidade quilombola de Pedras Negras e na aldeia indígena de Sagarana. Localizada na margem direita do rio Guaporé, a aproximadamente 700 quilômetros de distância da capital Porto Velho, a comunidade abriga cerca de 50 famílias descendentes de quilombolas. Dona Niceta, uma das moradoras mais antigas do local, conta como chegou em Pedras Negras. Cheguei com 8 anos de idade para estudar. E aqui nós ficamos, minha mãe, meu pai, para a escola. E lá não tinha. Aí meu pai mudou para cá. Era melhor do que agora, porque tinha muita gente. Tinha 95 famílias aqui. Eu chegava até quarto ano, não tinha para oitava e outras quinto. Aí vindo. Aí a família ia atrás, a mãe ficava para o Guajará. Antigamente era muito difícil, porque nós tínhamos que ir para o Seringal, acompanhar meus pais. A gente já mexeu com castanha, que aqui tem a castanha, colheita da castanha. Hoje em dia não, graças a Deus, que vocês veem essa comunidade, tem energia 24 horas, que antigamente não tinha. Antigamente só vivia da seringa, hoje tem a castanha, tem o turismo, que aqui é onde a gente tem vezes que está lotado turismo, turista aqui, né? Junho, julho, agosto, setembro e outubro, é tudo turismo. Aí já dezembro, janeiro, fevereiro, março. Até abriu a castanha. Antigamente nós só podíamos sair daqui por barco. E hoje em dia não tem a pista de pouso aí, onde os turistas vêm, né? E aonde tem essas pousadas onde vocês passaram, viram aí, onde eu estou construindo também ali, para receber o turista. Então aí nós preservamos tanto a natureza como a fauna e a flora, porque se não tiver peixe, o turista também não vem. E vem fazer o que aqui, se não tem peixe? Então, é por isso que vocês, não sei se vocês já andaram para ir para trás, não tem derrubada, não tem queimada. E peixe é onde vocês pescarem, vocês pegam também. E é onde as mulheres também, não só os homens, mas as mulheres ganham seu dinheiro para cozinhar, arrumar. E os homens, os piloteiros também, teve a curso aqui pela Sebrae também. E a vida é essa nossa aqui. Toda a persistência e força de vontade do senhor Francisco foram herdadas do pai, um velho seringueiro que fez história em Pedras Negras. Ele e a mãe relembram com saudades a memória do pai e marido exemplar. Meu pai era maranhense, veio no tempo que teve a guerra, fala soldado da borracha, e ele veio parar aqui. Foi quando conheceu minha mãe e tudo, aonde nós fomos para o Seringal, cortar seringa. E meu pai morreu e deixou minha mãe, né? Aí eu fui para a cidade, fomos morar na cidade, nós, eu e mais outro, para estudar, quando minha mãe ficou só. Ele veio de Maranhão, nesse tempo da seringa, soldado da seringa, cortar a seringa. Quando ele chegou aqui, eu tinha 2 anos de idade. Aí ele casou bem com 3 mulheres, daí deu a sorte da gente conhecer e casamos. Ainda moramos 39 anos juntos. Para mim, eu não ia sobreviver mais nunca, mas botei a cabeça no lugar e toquei a vida para frente. A fé no Divino Espírito Santo foi o que os ajudou a superar a perda. E é nos louvores exaltados à santidade que eles encontram forças para superar as dificuldades do dia a dia. Vou para a igreja, que é a oração, pedir muito a Deus, saúde. Por causa da passagem da coroa do divino, a gente prepara para esperar
Aí vem do rio, de Pimenteira, quando tá para cima, né? Aí vem de Pimenteira, a gente fica esperando, aprontando, ajeitando. Aí tem o café, tem cada dia numa casa. Almoço numa casa, janta em outro, café em outro. Tem procissão, tem a reza, muita coisa. Preparar a igreja, preparar ali a escadaria, casa da gente. Quando nós temos a nossa festa do Divino, onde todo ano passa, eu acho que você já viu, né? E todos, Deus me livre, quando vai chegar, todos estão aqui. É 3 dias de caminhada que eles ficam aqui, né? Em casa, 3 dias, toda a comunidade acompanhando, até no dia deles saírem para ir para outra comunidade. Dona Aniceta é o mais puro exemplo de que coração de mãe sempre cabe mais um. Além da grandiosidade de sua fé, ela também encontrou na neta um novo sentido para viver. Eu peguei ela, tinha 1 ano e 6 meses, porque ela, o pai dela, a mãe dela não cuidava e pegaram para o abrigo. Tirei ela do abrigo, Maria, mas eu mesmo, né? Todinho eles, aquele Francisco, então, a tia, eu gosto muito dela. Sei que ela vai ser inteligente, ela. Basta ela ver uma coisa, ela já aprende. A luta dos líderes comunitários de Pedras Negras para transformarem o local em uma unidade quilombola foi árdua. Muitos moradores não tinham conhecimentos de suas origens e relutaram em aceitar o título de quilombo. Mas a persistência do Senhor Francisco, atrelada à boa vontade de pessoas engajadas pela causa, foi de extrema importância para o desenvolvimento da comunidade. Andei muito, fui a Belém, Manaus, todo canto. Aonde nós viemos trazer o conhecimento da pessoa daqui de Pedras Negras para passar a ser quilombo. E eles não queriam aceitar, que não sabia o que era isso. Aonde era a nossa descendência, sofreu ser escravo, entendeu? Então, as pessoas, graças a Deus, hoje aceitam e não tem mais dificuldade, não tem vergonha de falar que é descendente de quilombo. Então, para nós, eu acho muito importante. Onde é uma coisa que eu iniciei, professor Marcos Teixeira. E hoje em dia nós recebemos uma carta de auto-reconhecimento. E agora só o INCRA vim para fazer a demarcação e titulação da terra, para passar para nós. Eu não tenho nem como dizer. Eu fico orgulhoso de ser um quilombola. A vida dos moradores de Pedras Negras é uma constante luta diária. A história da Dona Ana reflete a determinação e força de vontade que faz parte da essência quilombola. Desde criança eu criei aqui, desde criança, né? Trabalhando com meus pais, costumei aqui, aí eu vou para a cidade, mas não costumo na cidade, de jeito nenhum. Fui para Guajará, passei 2 anos lá e não me acostumei e voltei de novo para cá. Aí fui para ali embaixo, onde meu pai morava também, onde meu pai morava ali para baixo. Passei uns 3 anos ali com meu pai, mas não acostumei também lá. Daí meu pai foi embora também, aí nós voltamos para cá de novo. Estudei um pouquinho, só um pouquinho, aí fui pro trabalho. Trabalhar, né? Porque não tinha outro jeito, tinha que trabalhar, né? As coisas aqui sempre foi difícil. Não tinha, né? A gente era muito, nós era só mulher, nós era 8 irmãs. Nós não tinha irmão para ajudar meu pai a trabalhar. Nós éramos 8, mas tudo mulher. Aí eu era mais velha, aí eu tinha que ajudar meu pai. Que tudo era difícil aqui, sempre foi. Só negócio de roça, essas coisas. Acabou a roça, tinha que ir para colocação de seringa, cortar seringa. Aí era o jeito, foi o jeito eu ir com meu pai para a seringa. E minha mãe, aí não consegui mais estudar mais. Estudei uns 3 anos só. Sempre andava para carregar a arma para meu pai, com uma de as onças no mato, né?
Aí quando eu cresci já, que eu tinha uns 12, 14 anos, aí já fui ajudar ele a cortar. Aí quando foi uns 15, 16 anos eu casei, aí já fiquei em casa. Já tive filho, fui cuidar dos meus filhos, aí já trabalhava só na roça. Plantava arroz, macaxeira, milho, feijão, mas só pro gasto, que naquele tempo a gente não vendia nada aqui não. Naquele tempo todo mundo plantava, todo mundo tinha, não tinha como vender. E não tinha como a gente sair para fora, para vender fora, que também por outro canto tinha, né? Aí não tinha como vender. A gente tinha que fazer só pro consumo, para trabalhar, para comprar alguma coisa. Só era no tempo da castanha, quando trabalhava a castanha, meio de fevereiro e março. Aí acabava, aí ia cortar o arroz que a gente plantava, meio de abril, maio, cortava o arroz, aí ia esperar outubro, novembro de novo para trabalhar na roça outra vez. Filha da terra e sem ter a menor pretensão de sair de Pedras Negras, Dona Ana constituiu sua família ainda bem nova. Hoje ela sente a dor da saudade deixada pelos filhos, que tiveram que sair da comunidade em busca de melhores condições de vida. Cuidar do marido e do lindo jardim feito por ela são suas atividades preferidas. A gente se conheceu porque ele morava aqui, né? E eu também morava desde criança. Aí nós se conhecemos, assim. E desse casamento, quantos filhos? Ah, nós tivemos 12. Então tudo para geral, só tem um que mora aí nessa casa. Saíram porque não tinha que estudar. E depois eles nem quiseram estudar. Um bocado, um pouco foram para trabalhar também, sabe? Porque não tinha trabalho aqui e só era negócio de roça. A roça só era para comer, tinha que vestir, tinha que calçar, né? E não tinha como comprar. Aí tive que tirar eles e mandar para trabalhar na casa de família, para comprar a roupa, comprar o calçado. Aí foram tudo para lá e ficaram para lá. E eles se acostumaram lá e não quiseram voltar mais, não. Até chorar, eu chorava de noite. Eu lembrava dos meus filhos que estavam tudo fora e eu não podia ir, que eu tinha que ficar trabalhando na roça para levar o arroz, a farinha para eles lá. Aí não podia ir, ia só de 3 meses, 4 meses, 5 meses assim, tinha que ver eles. Quando eu chego lá, todos me recebem alegre, recebem nós alegres. Bom, para mim é bom, né? Aqui o serviço que eu faço é limpar tudinho, minhas plantações, ainda hoje eu capinei para lá, assim. Aí eu vou limpando, como é o verão, né? Fica tudo bonito. Já morreram uns 6 pés de laranja já. Agora eu tô plantando novamente outros pés, ó, que não tem um pequeno para lá também. Essas bananeiras também. Elas estão assim porque o vento ano passado deu um ventão aqui e derrubou quase tudo. Então ficaram assim. Eu gosto de planta, desde criança eu fui assim. Quando eu era criança, a gente saía pro rio, e meu pai, a gente viajava muito, sabe, de canoa, de remo. Ele morava lá embaixo, a gente vinha para cá, aí a gente passava na beira do rio, tinha tantas flores bonitas, a gente passava e pegava, e achava bonito, né? Aí eu falava, quando eu crescer, eu vou fazer um jardim na minha casa, eu não tenho na minha casa minhas plantas. Aí sim eu fiz. Aí o nome das plantas eu não sei não, eu sei que elas são plantas, são flores, mas eu não sei o nome. Aqui tem laranja, aqui tem lima, aqui tem graviola, tem ata, essas plantas. Estou limpando elas, capinando ao redor, tirando aqueles galhos que ficam muito embaixo, que fica muito escuro. Quando é no inverno, a gente tem que tirar um pouco, fica mais em cima. Ah, eu sinto muito amor, por isso que eu não vou embora daqui. Porque aqui é onde eu nasci, aqui eu criei. E vivi minhas vidas, minha juventude aqui, tive meus filhos tudinho aqui. Só tirei meus filhos mesmo por causa do estudo. Eu não tenho vontade de sair daqui não. Eu saí para passear, mas para morar no outro canto não tenho não. Dois povos, duas histórias, costumes e tradições diferentes. Próximo à comunidade de Pedras Negras está localizada a aldeia indígena de Zagarana, uma comunidade que se destaca pela história de luta e resistência de seu povo.
É interessante nossa história, a nossa chegada aqui, né? Isso que a gente sempre conta para os nossos meninos, como que foi, quando foi fundada a Sagarana. Em 1966, quando os seis famílias vieram de Guajará até aqui no Sagarana, com o padre Dom Rei, Dom Bendorade. As três famílias, eles estavam, aquelas famílias estavam fugindo da... numa grande epidemia de sarampo, catapora em Guajará, né? Eles iam vir aqui só para sobreviver. Aí, com o tempo foi passando, eles ficaram aqui mesmo, abriram a aldeia. E aqui não era área, não era uma aldeia, né? Era uma terra da União que os padres que se mantinham aqui. Aí os nossos pais, nossos parentes ficaram aqui, a gente foi crescendo também e só foi homologado em 1990, foi homologado aqui, a gente ficou aqui, como aí foi reconhecido como terra indígena. Aqui em Aldeia Sagrana existe sete etnias, Canoé, Cauruaí, Romono, Roramxien e Roat e Macurapi. Nós convivemos assim como igualmente, né? Porque a gente morou aqui junto, a gente viemos junto também para morar aqui em Sagarana. A gente, o convívio nosso é assim, diálogo bem, bem aberto com nós, né? Não tem aquele conflito, não tem nada. A gente convive assim com a união aqui, com nossa, outras etnias como tanto nosso. A cobiça foi a principal inimiga dos indígenas que habitam a aldeia Sagarana. Doenças trazidas pelo homem branco, que tentava escravizar os indígenas, quase colocaram fim às etnias que fazem parte da aldeia. Cauruaí, minha etnia, nós somos quase assim já extintos, né? Porque só aqui em Sagarana que existe o Cauruaí, que quase já não existe mais, e somos só um pouco, quase só a etnia nossa, acho que só tem uns 30 ou 40 assim, nossos que ficaram no contato, quase assim, acabaram com nossa etnia, né? Sobraram só nossos pais, só sobrou quando tempo do contato, só sobrou três famílias de Cauruaí, aí os brancos pegava os índios, aí com essas doenças que aconteceu, foi matando, aí sobrou só três famílias. Rapaz, a gente sentiu que a gente pensamos que nossa etnia ia acabar, né? Só que uns anos pra cá nós começamos a levantar mais um pouquinho. A gente foi casando, aumentando mais um pouco nossa etnia. Desde quando eu nasci, eu moro aqui, né? Meus pais viviam aqui, eu fiquei continuando morando aqui mesmo. Antigamente a gente, os nossos pais levavam a gente para as roças e os nossos pais faziam que a gente estudasse para ser uma coisa, né? Porque meus pais, eles eram assim, que vieram da Maloca. Eu era o último, os filhos deles, né? Eles eram mais velhos daqui da aldeia. Aí eu quero legal a minha infância, né? Eu estudei, eu não acabei meu. Acabei meu. Faculdade não, fundamental. Ensino médio eu não consegui, parei no segundo ano de ensino médio. Aí eu hoje estou aqui na minha comunidade. Aqui. Ele também conta como é a divisão do trabalho entre homens e mulheres na aldeia. Os principais trabalhos que os homens fazem aqui é fazer roça, né? Fazer roça, fazer os plantios, para poder sustentar a sua família, né? Caso que quando a gente não tem parte financeira, a gente faz a farinha, planta o arroz para poder colher e poder vender, né? Isso que é a parte dos homens que para sustentar a sua família. Principais que é cultivada, que é macaxeira, mandioca, arroz, banana e batata.
As mulheres da aldeia ficam responsáveis pelos afazeres domésticos, cuidam dos filhos, da casa e do marido. E para que eles tenham a força e energia necessária para a caça, elas preparam uma bebida típica dos índios de Sagarana, a xixa. O principal que elas fazem é quando elas fazem a xixa, né? Elas fazem para os homens poderem tomar, para fazer o seu trabalho quando chega na sua casa. A xixa é um suco tradicional do nosso, que veio muito tempo junto atrás. E a gente fica assim. A gente fica valorizando, né, para não perder o costume da xixa, porque tem vários que já perderam e não bebem mais a xixa. E elas plantam muita batata, as mulheradas aqui. Elas arrancam, elas descascam, lavam, depois elas cozinham, né, com umas 2-3 horas cozinham. Depois de cozinhar, elas começam a machucar para sair o suco dela, aquela macaxeira. Né? Só machuca tudo, aí deixa esfriar para poder coar, para ser assim, tomado. Viver hoje aqui em Aldeia Sagrana é super legal, muito boa, muito bacana. A gente convive junto aqui com as outras etnias, só que a gente vive muito assim, com parceria com os nossos irmãos, tudo. Porque hoje em dia nós somos quase todos irmãos. Por causa que um casou com outra etnia, outro casa com outra, a gente vive como irmão aqui dentro da aldeia.